Você se identificaria como alguém capaz de receber as bênçãos do universo? Provavelmente não, mas as crenças de não merecimento trabalham de uma forma sutil no nosso dia a dia. Vamos trabalhar juntas para dissolvê-las, fazendo esse Ho'oponopono especial da mulher herdeira. Eu mereço ser herdeira de grandes fortunas. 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 Eu mereço ser herdeira de grandes fortunas.
Eu mereço ser herdeira de grandes fortunas. Eu mereço ser herdeira de grandes fortunas. Eu mereço ser herdeira de grandes fortunas. Eu mereço ser herdeira de grandes fortunas. Eu mereço ser herdeira de grandes fortunas. Eu mereço ser herdeira de grandes fortunas. Eu mereço ser herdeira de grandes fortunas. Eu mereço ser herdeira de grandes fortunas. Eu mereço ser herdeira de grandes fortunas. Eu mereço ser herdeira de grandes fortunas. Eu mereço ser herdeira de grandes fortunas. Eu mereço ser herdeira de grandes fortunas. Eu mereço ser herdeira de grandes fortunas. Eu mereço ser herdeira de grandes fortunas. Eu mereço ser herdeira de grandes fortunas. Eu mereço ser herdeira de grandes fortunas. Eu mereço ser herdeira de grandes fortunas. Eu mereço ser herdeira de grandes fortunas. Eu mereço ser herdeira de grandes fortunas. Eu mereço ser herdeira de grandes fortunas. Eu mereço ser herdeira de grandes fortunas. Eu mereço ser herdeira de grandes fortunas. Eu mereço ser herdeira de grandes fortunas. Eu mereço ser herdeira de grandes fortunas. Eu mereço ser herdeira de grandes fortunas. Eu mereço ser herdeira de grandes fortunas. Eu mereço ser herdeira de grandes fortunas. Eu mereço ser herdeira de grandes fortunas. Eu mereço ser herdeira de grandes fortunas. Eu mereço ser herdeira de grandes fortunas. Eu mereço ser herdeira de grandes fortunas. Eu mereço ser herdeira de grandes fortunas. Eu mereço ser herdeira de grandes fortunas. Eu mereço ser herdeira de grandes fortunas. Eu mereço ser herdeira de grandes fortunas. Eu mereço ser herdeira de grandes fortunas. Eu mereço ser herdeira de grandes fortunas. Eu mereço ser herdeira de grandes fortunas. Eu mereço ser herdeira de grandes fortunas. Eu mereço ser herdeira de grandes fortunas. Eu mereço ser herdeira de grandes fortunas. Eu mereço ser herdeira de grandes fortunas. Eu mereço ser herdeira de grandes fortunas. Eu mereço ser herdeira de grandes fortunas. Eu mereço ser herdeira de grandes fortunas. Eu mereço ser herdeira de grandes fortunas. Eu mereço ser herdeira de grandes fortunas. Eu mereço ser herdeira de grandes fortunas. Eu mereço ser herdeira de grandes fortunas. Eu mereço ser herdeira de grandes fortunas. Eu mereço ser herdeira de grandes fortunas. Eu mereço ser herdeira de grandes fortunas. Eu mereço ser herdeira de grandes fortunas. Eu mereço ser herdeira de grandes fortunas. Eu mereço ser herdeira de grandes fortunas.